Oi, gente, eu sou a Mari. Eu sou a Tá. E a gente gosta de jogar o quê? Jogo independente esquisito aqui no canal. Isso. Quem aí conhece o Double Fine? É! Del the Tentacle, ou então o Monkey Island. Eu ia falar, quem gosta dos jogos do Double Fine? É! Tu também? Eu gosto! Então. É que eu já tava falando dos jogos, já me adiantei aqui. Mas assim, quem tá com medo de jogar esse jogo? Eu não tô com medo, eu tô curiosa quanto a este jogo, porque é o seguinte, vocês lembram que aqui no canal a gente já jogou um outro jogo chamado Plug and Play? Acho que era esse o nome. É, entendeu? Eu não é um jogo que ele dá medo porque ele é de terror, ele é um jogo estranho. Só que você não sabe o que tá por vir, aí por isso que eu tô meio assim, entendeu? Então, o que acontece? Os desenvolvedores daquele jogo, se não me engano, eles se uniram com a Double Fine e lançaram um novo jogo que se chama Kids. E o que esperar a gente realmente não sabe. Porque assim, Double Fine, você pensa, ah, mas os jogos são legais, né? São fofos. Aí você pega essa galera que fez esse Plug and Play e você fala, que? Que você tava na cabeça, querido? Até hoje eu não entendi qual é que é do Plug and Play. Eu também não. E assim, antes de a gente abrir o jogo, porque esse jogo tem isso também. A Thaís, a gente tava preparando aqui, ela abriu e falou, não, tem que fechar o jogo, porque você abre, o jogo começa. É, não tem menu, não tem nada. Já então, tava começando ali. Né, então antes de ver o inesperado, porque você não sabe o que vem por aí, eu também não sei, Thaís também não sabe. Então, antes de ver o inesperado, o que você faz? Se inscreve no canal, dá um like no vídeo, afinal de contas, já valeu a nossa coragem de enfrentar esse jogo totalmente desconhecido e desaventurado. Eu quis dizer que a pessoa, ninguém se aventurou nele ainda, eu acho que não era essa a palavra. Mas tudo bem. Ativa a notificação também, porque agora a gente vai começar a fazer umas lives aqui, pelo menos uma vez por semana no YouTube, pra você receber notificação de que estamos ao vivo. É interessante que você tenha clicado no sininho pra receber as notificações, tá bom? Aproveita e manda esse vídeo pra aquele seu amigo que fala, nossa, mas eu não consigo mais pensar num jogo estranho pra jogar. Aí você fala que, ó, querido, suas preces foram atendidas. Chega, tá bom? Desculpa. Não, tá bom, tô perdoada. Vamos jogar. Ok. Começou o jogo. Vocês, isso aí é só o... É, tá vendo? Já começou. O jogo é isso tá. Aqui. Dá bem pra você... plug and play, né? Ah, é pra matar! Você clica, a pessoa vai e leva o... Isso aí é um misto de This is Sparta com o... Ai, meu Deus, aquele clipe do Pink Floyd. Por quê? Porque eles vão se jogando numa dor de carne. Ah, tá, verdade. Nossa, meu Deus do céu. Não, agora eu já pensei. Tomara que não tenha moedor de carne falando desse jogo. Tá bom. Sai clicando e todo mundo mata geral. Mata não, a gente tá levando eles pra salvação. A gente só não sabe. Ninguém tá morrendo. Esse mouse é meio torto. Discursor. É, será que a gente tem que pegar alguém no caminho? Tem. Olha! Então eu já deixei morrer dois. Poético. Não, mas pera aí. Para de cair, galera. Eu tô salvando vocês, vocês estão caindo ainda. Né, não, vocês estão caindo ainda. Não, não vai cair de novo, não. Calma, calma. Vou continuar clicando em vocês pra vocês não caírem. Para de cair, para de cair, para de cair. Tá flutuando isso ainda é aqui, ó. Só que ele respira antes de morrer. Ui, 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 ui. Quase, quase, não. Acabou, acho que esse foi o último. Achei que ele tava de barriga pra baixo. Oi, e aí? Hello. Eles falam... Oh! Ei! Não é pra brigar. Kids. Kids. Desculpa, apareceu kids e eu cliquei muito rápido. Tá. This way. Não, aí eles vão morrer. Eles não morrem, será que é um loop né? Eterno? Você cai e daí você... Uma brincadeira, eles são crianças. This way. This way. Eu acho que... No, that way. Parece a vozinha do meu. Foi em ti que eu cliquei? This way, no, that way. Vozinha fofa. São lápis. Oh, meu Deus. Não tô gostando muito, parece o intestino. É, e eu tô fazendo ele funcionar.
Ai, se o intestino fosse assim, né? Fazer o intestino funcionar, a mulherada ia loucura. É o intestino, amiga. Será que dá pra eu voltar ele? Ó! Oh! Dá, mas o intestino não quer, porque o intestino quer o que o intestino quer. Então eu tô abrindo o canal aqui pra você passar. Ah, e a história do charuto. Que isso? Sentindo o charuto no beiço. Vou deixar só esse ali. Tá bom. Nunca vai acabar o vídeo. Sempre tem um atrasado. Opa. Guarda, guarda, molecada. Gente. Vocês são viciados nisso? Parece minha filha que é viciada em girar. Fala que a primeira droga da infância é o ficar tonto. Pô, oh, mas é mó legal girar de braço aberto. Nossa, eu não consigo. Eu olho ela girando e fico tonta, guria. Tá, vocês estão caindo. Massa essa brincadeira. Se fosse minha filha, já tava de castigo. Ele já pensou se quebra o braço? Ah, isso começou a jogar bom, olha só. Todo mundo curioso, é isso, né? O que será que se faz? Daí um se joga. Todo mundo. Ai, gente, é. Né? Ok, é isso. Conceitual. This way. No, this way. No, this way. No, that way. Ai, essas vozinhas são fofas. That way. No, this way. No, this way. Agreed. No, this way. Ah, tem que fazer todo mundo concordar agora. No, that way. Yes. Yes. Agreed. Agreed. Tá bom. Por algum momento eles me enganaram. Eu achei que fosse um jogo que fosse até me emocionar. Por quê? Você se emocionou com o plug and play? Na hora que ele falou que ele fez. Para de vir! Eu não sei se é porque eu já tô vendo muito, mas eu tô enxergando um monte de casca de banana correndo. Eu não sei mais o que eu tô enxergando. Ah, então se joguem. Eu não vou ficar aqui evitando a morte de vocês. Quer se matar, se mata. Então, se que... ficar no buraco, não sei. Não, mas ele vai diminuindo quando eu vou tirando as pessoas, tá vendo? Ah, então você tem que tirar as pessoas pro buraco diminuir. Ainda bem que você é asiática inteligente aqui, porque olha, eu ia ficar 3 horas nessa parte do jogo, entendeu? É, né? Agora... Esse jogo é gratuito? Eu não sei. No caso, a gente está jogando na conta do Steam do David Jones. Obrigada, David Jones. Ó, cliquei com o direito. Nada acontece, feijoada. Ainda bem que esse teu mouse é tão gostoso que tudo. Pera. Mas... Se tu olhar muito pro buraco, às vezes tu até acha que ele tá mudando de tamanho. Não, que é isso? Não. Travou o jogo. Que travou o jogo? Esse jogo é muito pesado pra rodar no teu PC, amiga. Isso aí é tipo o PT lá, que a galera não sabia o que fazer. No Silent Hills. E deixava assim, de repente acontecia alguma coisa no jogo. Aí eu acho que deixa aí, vamos fazer a janta. Fome. Eu também, sempre. Inclusive. Pera. Oh, o que que tu fez? Não acabou o jogo, porque ele está aqui ainda. Ah, tá, que ótimo. Então devia ter uma próxima fase. Ah, que tinha travado. Pera. Tinha mesmo? Fez. Eu voltei na fase anterior e joguei de novo. Arrasou. Então é isso aí, não é culpa nossa. E nesse meio tempo eu fucei tudo até no menu e aí eu coloquei em português. Vamos ver se tem a dublagem.
senso assim, passou longe desse jogo, né? Nossa, tá crescendo o buraco. Ok. Ó, viu? É meio poético. Ah, é mar, não é estrela. Ah, é pra baixo. É a pessoa nascendo! Pelo intestino da mãe. Ué. Isso é que ser uma pessoa boa na vida. Então, né? Agora é quando... Isso aqui agora virou aquele centopéia humana, né? Juntou um intestino no outro. Olha eu fazendo papel da Active ali, ó, quando dá um tráfego meio ruim no intestino. Eu ia falar, por que intestino e não vasinhos sanguíneos, né? Mas com certeza é intestino. Porque tem um buraco. É, não ia ser um vaso sanguíneo. Não. Bad kids. Ó, isso aqui é o quê? Deu um buraco. Ah, não. Ó, aqui é a mormora. Ai, para! Que horror! Como é que é o charuto no beijo? Olha as marmotinhas aqui, ó. Credo! Para! Nossa. Atenção, este vídeo não é recomendado para menores de 18 anos. Ué, não sei, né? É, aula de anatomia. Clap your hands. Mas passam junto, né? Criança é muito, né, difícil mesmo sincronizar. Pega a palma agora, ó. Um, dois, três e... Onde está o óleo? I won't do it. You do it. No, you do it. No, you. No, you. No, you. No, you. Tem que apontar para uma pessoa só. No, you. Yes. You. Coitado, desde o começo ele. Era só você ter escolhido outro. Alright, ele aceitou. Viu? Ninguém quer passar ali no buraquinho do... E se você for pro lado? Aqui tem uma outra galera. Esse jogo assim não tem muita lógica. Eu acho que quando você tava indo pra lá começou a aparecer mais gente. E a câmera dá uma afastada, né? Uhum. Pode ser. O jogo quase me enganou, achei que essa galeria comigo. Eles só não querem relar em mim mesmo. Também? O quê? Só porque eu passei num... Eles também. Eles estão no espaço, não é isso? Não, mas se eu soltar e não fizer nada, ele vai pra lá. Mas normalmente não é pra deixar andar com a multidão. Normalmente é pra gente fazer alguma coisa, não? No espaço. E assim que tu chama tua barriguinha, amiga? Isso é o espaço, me deixa. Fala pra mim, essa filha, você esteve no espaço já. Eu gosto. Isso é poético. Isso é. Não tá indo mais rápido que o resto, inútil. Pra que tá nadando, então? Ó, pra cima a gente não tinha tentado. Muito bem. Olha, acho que agora foi, porque tá aparecendo tanta gente, né? Quanta gente, quanta alegria. A minha felicidade é nadar aqui dentro pelo resto do dia. Agora todo mundo sereio.
apresentação de nado sincronizado. Ai! Onde está o Ollie? Tem um amigo que chama Douglas. E ele fala que o nome dele é o barulho do cocô caindo na privada. Douglas! Ele que fala. Nossa. Ah, agora eles vêm atrás de mim, seus Maria vai com as outras. E agora não dá mais pra ir, né? Então vamos fazer meu próprio nado sincronizado. Ai, Mariana, segue com o jogo! O quê? Tô fazendo! Não é aqui, tá bom. Jogo sem pé nem cabeça, quero logo ver como que vai ser o fim. Eu vou me decepcionar com o fim, né? Eu tô esperando algo eu grande, acho que assim. Vai ser incrível. Vai todo mundo virar farofa. É gostoso esse farofa. Olha que rebelde, entra! Não vai entrar. Meu Deus, de novo o intestino não... Então assim, vamos lá, né? Eles saíram... Eles estavam lá de boa e falaram, vamos entrar nesse buraco. Aí, o buraco era um intestino que vivia sozinho, sem uma barriga pra chamar dele. Ele ainda continua sem barriga. É. Ele foi criando outros caminhos, na verdade, pra passar o cocô. Pesado isso que você tá falando, hein? Você tá comparando os kids aí com o cocô? Que horror! Ué, se for um organismo alienígena gigante e que enxerga a gente como comida, eles ainda não são cocô, porque eu ainda não vi eles saindo pelo buraco que... Quer dizer, naquela hora eles saíram. Eu tô sentindo que esse aqui vai ser o... Não. O escolhido, achei. Aí, aqui, ó. Aqui é o orifício anal, amiga. Ó. Ai! Ninguém quer encostar nele, por quê? Porque tá será, cheirando, né? Ruim. Ó. Vai lá, essa galera. Aê, seus otários! Aqui! Pega o cocô aqui! Eles estão correndo atrás de você, não estão? Cocô! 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 Ah, quer correr atrás de mim? Então corre atrás de mim agora. Aqui. Agora, meu Deus, virou paranormal. Parece um peixe fora d'água. Bonequinho de voodoo. Opa, caiu. Coitado, vai cair aqui de novo. Ai, meu Deus. A Thaís tá adorando esse jogo. Ela vai agora fazer uma doação de 500 mil reais. Só pra pessoa que teve a ideia desse jogo. Agora tem que voltar, não é isso? Não faz diferença, porque eles fazem o que eles querem. Eu comecei daqui antes, né? Agora começou. Gente, meu Deus do céu, minha vida é um olo infinito. Isso aqui é jogo realmente pra criança, amiga, kids, porque eles gostam de repetição. Ai. No, that way. That way. Agreed. That way. Yes. Yes.
That way. Agreed. Agreed. Yes. No. No. This way. Agreed. This way. Yes. This way. Agreed. Yes. Yes. This way. No. That way. Não, amiga, deixa agreed. Eles irem para um lugar. No. Agreed. This way. No. That way. No. This way. No. That way. Yes. Agreed. Agreed. Você criança fazer decisões, amiga. Tem que entender a complexidade. No. That way. Yes. That way. Agreed. That way. No. This way. Ah. Não viu? No. This way. This way. Yes. Agreed. This way. Yes. Agreed. Yes. This way. No. That way. No. Agreed. Way. Yes. Agreed. Yes. That way. Agreed. Yes. That way. Quem foi que te falou no. isso? No. This way. Não sei. Acho que ninguém falou, não. No. This way. No. That way. Agreed. No. This way. Damn. Esse aí. All right. That way. Obrigada. Nossa! Agora vai o suicídio em massa aí, não? Ai, eu achei que não estava mais com essa moda de suicídio. Suicídio em massa, vai. Tem que colocar muito gente, gente. Que horror, não? É. Para, gente. Ai, todo mundo vai se jogar no buraco. Acabou o jogo. Agora é a parte que emociona. Volta pro começo do jogo que não faz sentido nenhum. Quer que eu mate eles? Será que você fica doidão e daí é meio viciante? Vira uma droga, tipo crack? O que? Esse jogo? Não, esse buraco mesmo, porque a galera quer se jogar. Amiga, você tá tentando arranjar sentido pra esse jogo? Garanto pra você que não tem. Não é possível que eu não acho tenha. Que esse povo simplesmente pensou assim, olha, vamos sentar aqui, vamos fazer um jogo, o que que vai ser? Ah, um monte de gente cair no buraco, beleza. Que mais? Aí o buraco vai ser o intestino. Boa, mas antes eles vão nadar no oceano de espaço. Vai ser uma parte bonita, cada um deu uma opinião. O que que você quer no jogo? Quero nadar no espaço, beleza, vai ter. O que que você quer no jogo? Quero um buraco negro, beleza, vai ter. E tu, ô, estagiário, o que que tu quer? Ah, sei lá, umas vozes de criança, tá bom, vai ter. E tu? Ah. Daí pegaram o artista e falaram, galera, eu só sei desenhar um palito. Não, tu consegue mais do que isso. Tá bom, eu consigo desenhar aqueles caras de placa. Não, demorou, é isso aí, cara de placa, tá ótimo. Vai, que eu não aguento mais. Meu Deus, não é possível, já foram 7 milhões do mundo aqui, né? Bilhões que a gente tem. 7 bilhões. Tudo. Parece minha conta bancária. De 7 bilhões, chega o dia de pagar as contas, ó. Acabou! De fato, é um looping eterno, com menos sentido do que o 12 minutes. Ou será que não acabou? Morre, agora morre. Não quero ajudar ninguém, mas vou morrer. Vou morrer. E assim, por que que é kids? Quem diz que elas são crianças ou que tem voz de criança? Realmente acabou. Era realmente isso. Ela tá aqui a linha inteira do tempo. Que jogaço. Peraí. O que eu posso dizer? Eu não sei agradecer ao Dave Jones por ter me permitido não pagar. Eu gosto desse tipo de jogo experimental. Eu acho que tem o seu valor, sim. Eu tava zoando, gente. Quer dizer que... Cara, não, eu quero fazer um jogo onde as pessoas se jogam dentro do buraco. Vou fazer. Ponto. E a Double Fine vai lançar jogo comprou pra... Comprou a ideia, é isso que eu acho muito doido. Eu acho muito doido. Não, eu acho, inclusive eu gosto desse lance de jogos independentes, que a gente sempre fala, porque eu acho que a galera pode ser, assim, criativa e fazer o que bem entender e dane-se. Mas eu queria, assim, entender um pouco só. Mas não tem que entender nada. Eu nem sei se o Plug and Play tem alguma coisa pra entender daquele jogo. Né, às vezes é alguma brincadeira que virou aquilo ali... Sim, mas ele tá é gostosinho, bom. Assim, os barulhinhos. É, valeu a experiência. Tirando a parte que o jogo bugou. É. Falei que teu computador não aguentava esse jogo, porque realmente. Os gráficos são muito... Entendeu? Espero que vocês tenham gostado, tá? Palavra do dia hoje pode ser bicarbonato. Palavra do dia bicarbonato? Ah,
pra comentar no chat. Meu Deus. Quem assistiu o vídeo até aqui pode comentar bicarbonato no último manga. Não sei se deu certo, que a gente não postou do manga ainda. A gente vai descobrir tudo junto, se deu certo. Ai, não. A Mariana tendo essas ideias que eu amo. E que até aí super concordo, porque eu super avisei ela antes, entendeu? Uma coisa assim. Então tá, gente. Espero que vocês tenham gostado. Comentem bicarbonato aí no chat pra deixar a Mari feliz. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau.